todos muito bem-vindos para mais um evento da ABENS. Eu sou o Francisco Coutinho, sou o vice-presidente dessa associação. É um prazer enorme aqui, em nome da direção, estar abrindo mais esse evento da passarela ABENS. E para quem não conhece a ABENS é uma associação antiga. Ela renasceu no ano passado, mas era uma associação que começou com o nome ABEI, e isso em 1987. Depois, ela, no início do milênio, né, ela trocou o nome para ABEIS, para tirar o nome em potência do qual fazia parte. E essa associação, na década de 90, ela foi realmente um grande motor dos estudos da medicina e da saúde sexual. Acho que a sexualidade brasileira deve muito à ABEI, pela força que ela tinha. Eu fui o último presidente da ABEIS e, como maior mérito, foi realmente encontrar esse grupo maravilhoso, essa figura importante, que era a Carmita, ímpar, a nossa eterna diva, para comandar o renascimento dessa associação, né? E a ABENS, ela é extremamente forte. A ABENS, ela não tem nada similar aqui no nosso país. Ela é a verdadeira representação nacional da ISSM, da SLAMS. Ela congrega vários profissionais de todas as áreas, tanto na área médica como a fisioterapia e psicologia, ou seja, todos que se envolvem no tratamento das disfunções sexuais. Então, a ABENS, ela tem uma força enorme, porque nós sabemos que essa área de medicina sexual existe muitos curiosos, existem muitos profissionais de má fé, muitos oportunistas, e é a maneira da sociedade médica, da sociedade psicológica e de fisioterapia, de fazer um trabalho sério e demonstrar que existe seriedade no tema. Eu sou um entusiasta, acho que a gente deveria o máximo divulgar a ABENS. O ser membro da ABENS, ele traz inúmeras vantagens, né? Nós temos um grupo de WhatsApp onde você pode trazer casos, discutir artigos com os maiores experts das áreas. Nós temos agora já o lançamento do nosso site, onde em breve deve ser um número um em busca de uma informação ética, né, que eu acho que é o que importa nesse meio. Teremos muitos eventos no segundo semestre, estamos bolando os simpósios, campanhas, tanto na área média, na área intelectual, educacional, mas também na área social, de educação da nossa população. O evento Passarela é um evento que reúne vários departamentos, cada semana com um assunto de grande valia, de grande interesse. Nós hoje temos o prazer de receber o nosso departamento, um dos departamentos mais atuantes da nossa associação, o departamento de parafilias, com o Gabriel Becker e com a Michele Sampaio. O tema hoje é sexting e nudes, os novos voyeurs e exibicionistas. Então, a grande pergunta é um tema assim, extremamente interessante. Então, importante as pessoas entenderem a ABENS, divulgarem a ABENS, se associarem a ABENS, porque esses eventos eles vão terminar no final da passarela. Essa passarela é uma homenagem ao nosso querido Lorenzini, que infelizmente nos deixou. Um forte abraço a todos e convido agora o Gabriel para moderar aqui esse grande evento. Tudo de bom. Obrigado, Coutinho, pela calorosa recepção. É um grande orgulho fazer parte da nossa ABENS junto com todos vocês. Eu estou aqui para palavras breves, né? Primeiro de tudo, desejar uma boa noite a todos, recepcioná-los aqui nesse nosso evento, especialmente em tempos como esses de pandemia, e pandemia que se agrava, a gente fica
restrito aos nossos lares, e nada melhor do que um encontro caloroso, né, à noite, para a gente lembrar que a gente vive em comunidade. Sem mais delongas, então, eu vou passar a palavra para a Michelle. A Michelle é a vice-coordenadora do nosso departamento de parafilias e é uma psicóloga que vai saber trabalhar muito bem com vocês aqui esse tema, que é um convite a uma reflexão, né? Quem sabe ao final da nossa fala hoje a gente consegue responder para vocês a pergunta de se sexting e nudes, o envio, a troca via sexting e nudes, se trata, né, da versão contemporânea do que são os tradicionais voyeurs e exibicionistas. Então eu retomo a palavra ao final, mas agora é hora da Michelle desfilar pela passarela dance. Então, até já, uma boa aula para todos. Obrigada, Gabriel. Obrigada, Coutinho. Uma boa noite para todo mundo. Eu acho que o Gabriel, como ele muito bem colocou, a gente está aqui nessa noite para fazer uma reflexão com todos vocês. A gente está falando de um comportamento que é um comportamento dos tempos atuais, que é o envio, a troca de sexting e nudes, um comportamento que foi significativamente potencializado pela pandemia, pela quarentena, pelo isolamento. O que a gente mais tem visto de relato, sejam pequenas pesquisas breves, mais levantamentos de comportamento na internet, seja dentro dos nossos consultórios, o quanto essa prática passou a fazer parte do dia a dia, até demonstrando um pouco essa nossa necessidade de estar em contato com o outro, e é o contato possível em tempos de pandemia. Então, eu vou trazer aqui para vocês uma reflexão, eu vou começar o compartilhamento da minha tela com vocês. O que eu trago para a gente pensar hoje, gente, é realmente uma pergunta. Esse comportamento que a gente sabe que ele iniciou muito mais com os jovens e depois ele chegou, né, para a população mais de 30, 40, 50, não nos colocando fora desse grupo de jovens, mas ele tinha realmente começado entre os adolescentes. E fica a nossa pergunta: estaríamos falando dos novos voyeurs e exibicionistas? Então, quando a gente vai trazer por definição, o tempo todo o nosso departamento está propondo, né, para vocês, nós pensarmos o que são as parafilias. E vale a pena marcar novamente que parafilias são vivências sexuais não convencionais, porém não patológicas. E essa ideia da não convencionalidade é algo que vai fazer a gente refletir sempre ao longo dos tempos, porque o que é convencional vai mudando de tempos em tempos. Eu trago aqui para vocês por definição que o voyeurismo ele está relacionado à excitação sexual ao ver uma pessoa se despir nua ou praticando uma atividade sexual. Enquanto o exibicionismo, a gente vai estar falando mais da exposição dos órgãos genitais com a finalidade de obter uma excitação sexual ou um forte desejo de ser observado por outras pessoas durante essa atividade. Então, isso aqui é onde a gente tem a definição do que seria o tradicional comportamento voyeur e exibicionista. Eu trago só um pouco de um conteúdo histórico para vocês, e onde a gente vai falar que as parafilias, elas são observadas, gente, em relato ao longo de toda a história. A gente vai observar comportamentos parafílicos desde textos mitológicos, quando a gente vai falar de deusas que já meio que traziam algumas práticas ali que nos descreviam uma certa parafilia. Kama Sutra vai trazer algumas ideias de parafilia também ao longo da história, mas para a gente marca muito uma primeira ocorrência do que viria a ser uma descrição dessas tais parafilias, que foi feita por Krafft-Ebing em 1886, né, onde ele fala das psicopatias sexuais, é o primeiro relato que a gente vai ter. Quando a gente vai falar de parafilia e a gente vai pensar nessa ideia da não convencionalidade, a gente não tem como deixar de falar de Freud, porque Freud foi um primeiro a levantar o famoso termo perversão sexual. Sempre quando a gente escuta a palavra perversão, a gente pode estar relacionado a algo ruim, uma pessoa de má índole, mas a descrição certa, né, do conceito perversão sexual para Freud dizia respeito a um prazer obtido por outras práticas ou outros objetos desviantes do que era normal. E esse normal, ele estava relacionado a genital e coital. Então, se a gente for pensar dessa forma, a gente pode dizer que perversão sexual seria uma transgressão na função sexual, tanto na esfera do corpo quanto na esfera do objeto.
e vem daí a ideia da não convencionalidade das parafilias. Quando a gente está falando de voyeur e exibicionismo, eu trago aqui, eu acho que uma imagem para ilustrar o mais clássico, quando a gente fala do voyeur, que é aquele espiar pela fechadura, e aquela cena clássica de um exibicionista com um trench coat, com um casaco, no meio de um parque, e se exibindo, pegando uma pessoa desprevenida, né, e claro, ali causando aquele impacto, que é o que muitas vezes vai produzir a excitação sexual. Então, se a gente for trazer a essência comum desses dois comportamentos, a gente vai estar falando da preferência por ver e por mostrar corpo e genital. Se a gente estiver pensando na contemporaneidade, em tempos atuais, não é o que a gente mais vê na era digital? O quanto essa era digital e as redes sociais trouxeram para a gente essa ideia do poder mostrar-se? É, cada um faz a escolha do como mostrar-se, com pouca roupa, menos roupa, ou até sem roupa nenhuma. E aí a gente começa a falar desse comportamento dos tempos atuais de sexting e nudes. Nudes já vem do nome mesmo, né? Então, do nudismo, ou seja, estar nu numa foto, num clique, e eu compartilhar isso com outra pessoa. Quando eu estou falando de sexting, o termo vem da junção, né, da contração do que seria sex com texting, ou seja, eu trocar mensagens de conteúdo erótico, erotizado, com o fim de criar um vínculo, criar uma excitação entre essas duas pessoas. E aí, nesse mundo do sexting, onde, né, eu mencionei as coisas que a gente mais vai ver, não necessariamente artigos propriamente científicos, mas de descrição comportamental, é dele ter começado nos adolescentes e ter percorrido agora para os adultos, e foi se criando simbolismos dentro desse sexting. Então, o sexting nada mais é do que uma aproximação, do que uma erotização, onde as pessoas literalmente escrevem o que elas estariam fazendo. E aí, na tecnologia dos tempos atuais, a gente vai conhecer os famosos emojis, que as pessoas hoje em dia chamam de emojis, né? Ou seja, como é que a gente pode erotizar com pequenos sinais? Olha de novo aí a gente falando da questão da contemporaneidade, da questão da gente falar do quanto as coisas mudam com o passar do tempo, né? Quem diria que receber, né, um erogezinho de umas gotículas, eu provavelmente poderia olhar e falar, a pessoa mandou por engano. Em tempos de sexting, tudo tem um significado. Então, cada emojizinho que é enviado, eu estou querendo comunicar alguma coisa. Isso é o que a gente está falando da sexualidade em movimento. Por isso que nós, do Departamento de Parafilias, a gente falou que a gente tem essa árdua missão de estar sempre pensando o que é parafilia nos tempos de hoje, o que é não convencional nos tempos de hoje. Né? Há algum tempo, mesmo de quando começou o celular, de repente mandar um foguinho, provavelmente a gente vai sair correndo de casa porque está pegando fogo. E hoje em dia, o significado certamente não é esse. E quem está acostumado a praticar sexting, provavelmente entende bem o significado desses emojizinhos que eu trago aqui na tela para ilustrar para vocês. E aí eu convido vocês a responder a nossa primeira enquete. César, você coloca para mim, por favor? Então, a nossa primeira enquete de hoje, gente, é uma pergunta para vocês. Você, entendam, ela é anônima, fiquem completamente à vontade para responder sinceramente, nós não vamos identificar as respostas de vocês, tá certo? Você já praticou sexting e ou enviou e ou recebeu nudes? Sim, com frequência. Já recebi mensagens, mas não dei continuidade. Comecei a praticar na pandemia, não gosto e não pratico. Eu convido vocês a responderem a nossa enquete, por favor. Então, a gente está aqui hoje conectado em mais de 50 pessoas e a gente vai ter aqui uma ideia, né, de como é que essa prática atinge, né? E aí eu coloquei ali bem marcado a ideia da pandemia para mais uma vez a gente questionar o quanto o nosso comportamento sexual ele pode modificar de acordo com a contingência. Então, algumas pessoas não tinham, não costumavam praticar anteriormente, mas se viram motivadas ou às vezes até sem outra opção ao longo da pandemia e terem começado essa prática em tempos recentes, digamos assim. Então a gente tem aqui, né, no nosso grupo hoje 46% dizendo que sim, com frequência recebeu ou compartilhou, né? Nós temos uma porcentagem alta de 38 pessoas que falam que receberam, mas não deram continuidade.
8% das pessoas começaram, sim, a praticar na pandemia e as outras 8 declaram que não gostam e não praticam. Então, é um comportamento que está aí, sim, nos tempos de hoje, nos tempos atuais. Eu trago aqui, gente, um estudo. Ele foi feito, na verdade, um levantamento de comportamento por um site na internet, tentando identificar essa prática, né, onde a gente está falando do compartilhamento, de nudes, e se a gente está falando de exibir o próprio corpo, volto eu lá na definição de exibicionismo, né, onde a gente fala que é o prazer em exibir, né, o corpo para uma outra pessoa, ou ser visto em algum ato sexual para outra pessoa. Tá? Ele foi feito com mais ou menos 600, com aproximadamente 650 pessoas, onde 78,8% delas se declarou como exibicionista de carteirinha. E é que elas descrevem quais eram as práticas preferidas no dia a dia. 66,4% manda nudes por mensagem. 36,6% curte transar com outras pessoas assistindo. Isso pode ser ao vivo ou online. 29,8% se exibem em live cams. 24,9% grava e compartilha os próprios vídeos sensuais. E 12,4% usa roupas sensuais em lugares públicos para atiçar quem está ao redor. É claro, né, gente, que vale a gente marcar que quando a gente está falando de um site que traz o conteúdo de exibicionismo, né, que traz esse perfil de comportamento, ele vai também atrair pessoas que se identificam com esse comportamento. Então, a gente pode estar, sim, aí falando de um viés, pensando no cunho científico, que, nossa, será que a gente tem 78% da população exibicionista? Não, provavelmente não. Então, a gente está falando que uma enquete como essa, ela acaba atraindo já pessoas que têm esse perfil. Um outro ponto para a gente considerar, e isso também é um olhar clínico que a gente tem que ter muito atento quando o paciente chega ao nosso consultório, a gente está falando de uma autodenominação. Essas pessoas se autodenominaram como exibicionista. Assim como a gente chega no consultório, o paciente senta na nossa frente e fala, eu sou exibicionista. Isso é a autodefinição dele. Claro que a gente vai usar outros critérios, critérios até um pouco mais rígidos, para poder dizer isso enquanto um diagnóstico, né? Seja de um exibicionismo, seja de um transtorno exibicionista, tá? Então a gente vai ter que olhar realmente por um aspecto mais clínico, muito mais do que o autorrelato. Às vezes a pessoa tem essa percepção, mas ela não necessariamente vai estar enquadrada no que a gente considera como exibicionismo. E algo para a gente trazer também para pensar é, então a gente está falando de um comportamento que ele está aí, acontecendo a todo momento, a toda hora a gente está com o celular na mão, tirando ou mandando fotos, mas quando é que isso extrapola o limite do consensual? Vamos voltar um pouquinho para a definição de parafilias e transtornos parafílicos. Então, quando a gente está falando de parafilia, eu estou falando de uma prática não convencional, porém não patológica. Quando eu estou falando de transtorno parafílico, eu estou falando de uma prática, sim, patológica. E o que, que vai caracterizar isso? Uma das coisas para a gente pensar na patologia é o limite do que é o não consensual. Tá? Então, se não é consensual, isso pode vir a provocar um sofrimento e ou prejuízo para um outro indivíduo. E lembre que, por definição, se causa prejuízo e sofrimento para quem pratica e ou para uma outra pessoa ou para a sociedade, a gente começa a falar de, podemos estar falando, né, aí de um transtorno parafílico. Eu até trouxe um print aqui para vocês, que é um print do meu Instagram profissional, que é a coisa que a gente mais recebe, eu, pelo menos, sei de outros colegas que também trabalham com sexualidade quase toda semana, que é um print de alguma foto que eu não solicitei, que eu não queria ter recebido, mas é normal, né? E normalmente foto de alguma parte do corpo, de alguma cena de um ato sexual, tá? Então vamos entender, só, né, frisando isso, se ao gerar o sofrimento, um constrangimento, um incômodo para outra pessoa, eu começo a falar aí de alguém que está tendo um comportamento que pode estar transitando de uma parafilia para um transtorno parafílico. Mesmo ao enviar nudes, né, ou iniciar uma mensagem de sexting, eu tenho que entender que a outra parte está receptiva para essa minha ação, ou seja, que essa ação ela é consensual. E aí eu trago a nossa segunda enquete da noite. Mas para conversar um pouquinho com vocês, profissionais de saúde que trabalham com sexualidade, eu falo enquanto mulher que trabalha com sexualidade, que tenho uma rede
social profissional, e eu sei de diversas outras colegas também, que constantemente recebem esse perfil de imagens. César, você coloca para a gente, por favor? Então, a segunda pergunta que eu trago para vocês, para a gente conversar um pouquinho desse comportamento, quando ele já transita para o não consensual, é: você, como profissional de saúde que lida com sexualidade, já foi exposto ou exposta a uma situação de um exibicionismo não autorizado? Sim, com bastante frequência. Já ocorreu, mas não é frequente. Não comigo, mas conheço colegas que já passaram por isso. Nunca ocorreu, nem comigo e nem com colegas próximos. Então, só para a gente pensar um pouquinho, né, desse exibicionismo não autorizado, ou seja, da não consensualidade nesse comportamento. Convido vocês a responderem. Então, lembrem sempre, né, que a nossa proposta hoje é a gente poder conversar sobre esse comportamento e entender, e principalmente entender que quando nós estamos falando de parafilia e de comportamento, né, humano, vai ser muito difícil a gente poder ser extremamente taxativo de é sempre isso ou sempre aquilo, né, ou sempre certo ou sempre errado, mas que a gente possa pensar, né, sobre esses comportamentos. Então, aqui a gente tem uma resposta onde 7% falam que sim, com bastante frequência já receberam, 26% já ocorreu, mas não é tão frequente, 38% não comigo, mas conheço quem já passou por isso, e 29% declara que não, nunca aconteceu. Então, a gente vai perceber que sim, é algo que acontece com os profissionais de saúde, né, que trabalham em especial com sexualidade, ou seja, nós temos algumas pessoas que gostam de ter esse comportamento e essa prática, mas às vezes perdem o limite de até onde ir com este comportamento. Eu trago aqui um outro comportamento para a gente pensar, que é acerca do dogging. O termo dogging, ele surgiu mais ou menos na década de 70, e as pessoas atribuem a uma junção, assim, a possibilidades desse termo. Um, estaria sido vinculado ao ato de cachorros mesmo cruzando, né? Então, como eles, obviamente, não têm esse discernimento, isso acontece em frente às outras pessoas. E outra possibilidade para o surgimento desse nome é juntar, né? Uma prática que acontece na frente de todo mundo, mas que era observada por homens em geral, que saíam para passear com seus cachorros pela noite e acabavam encontrando pessoas nessa prática. Então, quando a gente está falando do dogging, a gente está falando exatamente de uma junção de um comportamento exibicionista com um comportamento voyeur. Então, nada mais é do que prática sexual em locais públicos. Ou seja, pessoas, elas têm relação sexual ou se exibem no interior de veículos, em geral, estacionados em locais públicos, enquanto outras pessoas, às vezes, estão ao redor, se masturbando, participando do ato ou apenas assistindo. Esse comportamento tem várias redes sociais, tá? Onde as pessoas se encontram em fóruns e grupos e às vezes combinam a prática do dogging. Bastante comum fora do país. Aqui em São Paulo acontece, sim, em alguns parques daqui. Isso é bem, enfim, bem difundido. E ali há um combinado. Então, a gente vai estar lá e tem um combinado entre o casal. O combinado aqui do casal é consensual, onde a gente só vai se exibir, as pessoas em volta podem assistir. Então, eu estou falando do casal, ali num ato exibicionista, e dos voyeurs em torno assistindo a cena. E as pessoas podem se masturbar. E tem alguns comunicados, né? Volta ali a gente falando dos emojis, enquanto as coisas criam um outro significado. Então, se eu deixo a luz interna acesa, se eu deixo o vidro aberto, isso são sinais combinados de que as outras pessoas podem colocar a mão, podem entrar, podem participar. Então, a gente está falando claramente de um comportamento que, se a gente for dizer, ultrapassa a barreira do convencional. A gente pensar naquele, né, comportamento onde só duas pessoas estão num ato sexual, que é quando a gente fala da, né, convencionalidade, a gente tem que entender que a gente tem uma sociedade ainda bastante normativa, né? Então ela fala muito dessa relação cis, hétero, apenas entre duas pessoas, né? Então a gente está falando de algo que nos tempos atuais ainda é entendido como fora da convencionalidade. Mas o grande ponto aqui, quando a gente fala do dogging, mesmo ele acontecendo ali no casal consensual e outras pessoas assistindo, a gente está falando de um ato de consensualidade que acaba esbarrando numa esfera legal da legislação brasileira, que é chamado de ato obsceno. Então, o casal pode estar muito tranquilo, muito confortável com o que está fazendo, e as pessoas que estão observando também estão confortáveis com isso,
mas a gente acaba falando de esfera legal. E aí eu deixo aqui também uma reflexão para a gente. O Gabriel vai complementar essa fala e vai complementar isso adiante nos próximos webinars do nosso departamento de parafilia, onde a gente vai falar bastante sobre a questão ética. Como trabalhar essas questões éticas com o paciente que tem essa prática? É, sempre quando a gente está falando de parafilia, a gente vai ficar esbarrando nessa questão. É ético falar sobre isso? É ético tratar? É ético dar limite? Né? Como é que a gente vai fazer essa condução dentro do nosso consultório? Tá? Isso eu deixo para vocês refletirem. E até onde cabe a nossa intervenção como terapeuta? Vamos pensar um casal que chega ao consultório muito tranquilo, muito bem resolvido, muito bem animado sexualmente com a sua prática de dogging, porém, esbarrando nessa esfera legal. Como é que a gente pode fazer essa intervenção? Né? Vou dizer isso é completamente errado, pare com isso, não façam. Né? Eu vou entender o que eles estão falando. Ou será que a gente pode também, de novo falando de contemporaneidade, pensar em possibilidades para esse comportamento? E aqui eu trago uma possibilidade legal para esse comportamento. Né? Ou seja, possibilidades legais para exercer o voyeurismo e exibicionismo. E aqui está uma rede social que ela vem crescendo significativamente nos últimos anos, em especial na pandemia. Então, de novo, estamos falando quanto à privação do nosso comportamento social, do nosso comportamento de flerte pela rua, despertou aí algumas fantasias parafílicas, talvez. Não vamos falar de um quadro de parafilia, porque não necessariamente a gente vai estar falando da ideia do preferencial, intenso e recorrente, mas a gente pode estar falando de alguma fantasia parafílica. E aqui existe essa rede, Sexlog, e onde o slogan é Viva e compartilhe prazer na maior rede social do mundo. Nessa rede, as pessoas podem postar fotos, podem postar vídeos, seguir perfis, acompanhar ao vivo. Enfim, é uma prática legal desse comportamento de voyeurismo e exibicionismo. Então, entra na nossa esfera antes de julgar. Né? É errado? Não faça para o paciente. Talvez a gente tenha que só pensar onde esbarra na questão legal. Se não esbarra na questão legal e está trazendo um bem-estar a eles, a gente tem que sempre pensar como conduzir isso dentro do consultório. Claro que aqui nem tudo são flores, então a gente está falando, né? Então a gente já falou da ideia de consensualidade, já falamos também quando extrapola essa barreira e de repente vem algo não consensual, mas a gente também quis trazer para vocês um nome até que surgiu, né, frente a um comportamento que é o sextortion ou sextorção, que seria a prática, né, da divulgação não autorizada de fotos ou nudes em redes sociais e grupos públicos. Ou seja, é uma chantagem que passa a ser feita, gerando um constrangimento para a pessoa, tá? Por conta de uma prática sexual, pornográfica, um nude, que foi registrado em foto. Então, isso, hoje em dia, ele é passível, né, de denúncia, ou seja, no momento que você faz, né, uma confiança, então tem uma consensualidade entre nós dois, obviamente eu não te autorizo a mandar essas fotos para outras pessoas, né? E se isso acontece, e como é que a gente também vai acolher essa pessoa? Eu tive já paciente no meu consultório contando, eu fui vítima disso. E aí muitas vezes, às vezes, distorce. Então, será que o meu comportamento de mandar nudes era completamente errado, era patológico, eu não devia ter feito? Não, o comportamento patológico ali, ele não está no envio. Né? Aqui, estaríamos falando de algum transtorno parafílico, a pessoa que faz isso? Só se ela estiver tendo alguma excitação sexual, né, em fazer esse compartilhamento. Senão, a gente simplesmente está falando de um comportamento criminoso apoiado numa prática sexual. E aí, mais uma vez, eu deixo a questão para a gente. Quais são as questões éticas envolvidas nisso? Como a gente pode fazer para trazer esse acolhimento? Mais uma vez, o nosso espaço é sempre de não julgar. Não julgar o ser humano como um todo e, principalmente, não julgar possíveis práticas sexuais feitas sem sofrimento, com consensualidade e que tragam, sim, prazer à vida sexual daquela pessoa. Mas a gente tem que pensar em todas essas consequências que podem acontecer, né? Foto cair na nuvem, invadirem celular, enfim, né? Aos que se interessarem, se vocês entrarem na internet, inclusive existe tutorial de como mandar nudes, né? Então, seja para não identificar o rosto, não identificar uma tatuagem, né? Existem aplicativos onde você manda a foto como temporária. Então, ela manda, a pessoa visualiza uma vez e a pessoa não tem como armazenar aquela foto. E, inclusive, se a pessoa printa a tela,
a pessoa que enviou a foto recebe o aviso de que aquela pessoa printou, né? Então, em foto temporária não pode ser printada, né? Ou seja, tem uma função já ali de uma certa proteção que pode deixar a pessoa que se sente confortável e excitada com essa prática mais à vontade em exercê-la. Gente, eu trouxe reflexões para vocês. É claro que a gente está falando de um comportamento extremamente novo, no qual a gente não tem literatura científica, né? Mas como aqui nós somos um grupo de estudiosos em sexualidade e pensando, sim, na fluidez dessa sexualidade, então nessa sexualidade em movimento, né? Até onde a gente vai tratar uma coisa como não convencional e em que momento talvez ela passe a ser convencional. Eu encerro minha fala, o Gabriel vai entrar para fazer a brilhante moderação, eu encerro a minha fala com uma frase que eu acho fantástica do Freud, que ele fala que na vida sexual de cada um de nós, ora aqui, ora ali, todos transgredimos um pouquinho os estreitos limites do que se considera normal. Então, se Freud diz, quem sou eu para dizer que não? Então, eu só acho que a gente tem que sempre pensar, a gente pode não ter o comportamento latente, né, de uma parafilia de fato, mas talvez fantasias parafílicas estejam presentes. E ora aqui, ora ali, a gente acaba transgredindo, ou melhor, transpondo esses limites do que se considera normal. Obrigada. Legal, Michele. Muito legal. Obrigado pela tua brilhante apresentação. Eu sempre me encanto com essa tua habilidade de tratar de temas ardilosos, científicos, de maneira tão, tão clara e acessível. Aprendemos muito. Acho que vale a pena, então, eu fazer algum comentário para a gente tentar fechar essa questão inesgotável, né? Será que sexting, será que o envio de nudes, então, são questões exibicionistas, voyeuristas, no limite dos conceitos? Acho que ficou claro, pela apresentação da Michele, que a gente não está falando necessariamente de questões patológicas. Agora, a gente está falando necessariamente de fenômenos sociais. Isso tudo para dizer que a sexualidade convencional, a sexualidade não convencional, ou seja, a sexualidade que transita nos limites entre a normalidade e a patologia do comportamento humano, necessariamente são produtos de uma sociedade em uma dada cultura. O que, que isso quer dizer? Quer dizer que a gente, para analisar a manifestação voyeurista, a manifestação exibicionista, do ponto de vista de um transtorno parafílico ou do ponto de vista de um comportamento normal, a gente deve sempre partir do ponto de que se trata de um produto do nosso tempo. Agora, que tempo é esse? Que tempo é esse nosso? Esse tempo em que o envio de sexting e o envio de nudes pode pertencer a comportamentos patológicos ou pode pertencer a uma experiência sexual convencional, inclusive potencializada. Agora, em tempos de pandemia, a gente tem mais o computador do que a carne e osso para trocar. Esse é um tempo em que alguns vínculos eles estão líquidos, né? Um tempo em que alguns vínculos eles superficializam e, no mínimo, a tela media as relações humanas. Ou seja, no mínimo, a tela ela se transforma em um terceiro das relações. Isso é um problema? Isso é necessariamente um problema? Não, não é necessariamente um problema. Mas a gente deve estar atento. Porque se a gente lembrar, está na base do que é uma parafilia a restrição ou a impossibilidade de experimentar uma relação plena com o outro pela via sexual. De algum modo, a tela representando esse terceiro da relação facilita, potencializa ou explicita essas restrições ou impossibilidades. O que eu quero dizer com isso? Eu quero dizer que a tela pode ser muito conveniente para o indivíduo parafílico, para ele vivenciar a sexualidade parafílica de maneira muito mais facilitada. Ou seja, é possível que se faça bom uso disso, é possível que se aproveite isso, é possível que durante a pandemia seja a única forma de experimentar uma dada sexualidade para algumas pessoas. Mas é possível que o indivíduo voyeur e que o indivíduo exibicionista, eles passem a se valer da tela como intermédio para essas experiências sexuais que, em última análise, podem ser parafílicas. Né?
De que jeito, então, que isso passa a importar para a gente que faz clínica em sexualidade, né? Para quem faz clínica psicológica, para quem faz clínica psiquiátrica? De dois jeitos, pelo menos, né? O primeiro deles é que, ainda que não existam dados científicos robustos em termos de exibicionismo e voyeurismo, principalmente na contemporaneidade digital, existem dados sobre transtornos mentais em geral, nessas épocas. E é sabido que existe uma associação entre o aumento de prevalência de transtornos psiquiátricos e o uso ou abuso de redes sociais. Será que é possível extrapolar esse dado para transtornos sexuais? Ou seja, será que existe uma associação entre o uso e o abuso de redes sociais e as experiências parafílicas propriamente patológicas? Isso é algo que ainda precisa ser pesquisado, inclusive fica um convite, né, para a gente, para todos vocês que estão interessados no tema. Fato é que essa é uma associação possível e eu diria até que uma associação provável, né? Então, a partir desses dados não científicos, né, desses dados de uso comum que a Michelle apresentou, de que a maior parte dos indivíduos que acessaram aquele website se identificam como exibicionistas, será que a gente pode extrapolar essa reflexão para que o uso de redes sociais intensivo, quase que exclusivo, não seja de algum modo atrelado aos fenômenos patológicos sexuais? Essa é uma pergunta que fica e que interessa a todos nós que fazemos clínica e ciência em sexualidade. E a segunda, né, aí um pouco mais atrelada à questão da restrição, da impossibilidade de relações individuais plenas, é que esse é um foco de intervenção do clínico. O que eu quero dizer com isso? Eu quero dizer que, caso nós, psicólogos, psiquiatras ou profissionais da saúde que lidamos com sexualidade, identificamos que o nosso paciente está fazendo um uso problemático da tela para se relacionar, em que ele usa a tela como terceiro e exclusiviza na tela a experiência sexual, a gente pode e deve fazer algum tipo de intervenção. Ao mesmo tempo, pelo outro lado, quando a gente identifica que a tela está sendo bem utilizada e que, de algum modo, o paciente está fazendo aquilo para expandir os limites da sua experiência sexual, ou seja, para enriquecer a experiência sexual ou até ter a experiência sexual possível em tempos de pandemia, é função do clínico estimular, é função do clínico validar, é função do clínico não julgar e até convidar o paciente a continuar praticando isso desde que o satisfaça e não o restrinja em termos dos seus vínculos sociais e vínculos sexuais. Então, acho que eu quis fazer essa fala um pouco apressada até para instanciar um pouco essa questão da parafilia, do exibicionismo e do voyeurismo em termos da sociedade e em termos de uma clínica da sexualidade, né? E eu acho que assim a gente completa o ciclo de tentar responder a pergunta do exibicionismo e voyeurismo estão presentes contemporaneamente no sexting e no nudes, nos nudes, né, no envio dos nudes. Acho que tanto a posição da Michelle, né, que trouxe aí de maneira bastante visual até algumas questões como essa minha, que tentei encadear alguns argumentos, tanto sociais como clínicos, aí para vocês, a gente mais convida a reflexão do que responde a pergunta de modo assertivo para um sim ou para um não, tá bem? Fiquem à vontade, então, agora para fazerem alguns comentários no bate-papo. A gente pode circular, talvez, por mais alguns minutinhos alguma informação. Eu posso devolver a palavra para a Michelle para ver se ela tem algum comentário adicional. E, no mais, agradecer demais a presença de vocês. Acho que serviu mesmo um pouquinho como conforto, né, em termos de pandemia. Acho que aqui a gente está fazendo um bom uso da tela para conseguirmos nos comunicar, para conseguirmos transmitir a nossa mensagem, e vira mesmo um conforto, né, para a gente que não está conseguindo, não está podendo se relacionar de outros modos. Então, acho que você amarrou brilhantemente, e foi o que a gente falou desde o início, né? A gente traz um tema que ele é um convite à reflexão, ele não é uma resposta pronta, né? Mas ele é sempre um convite à reflexão, e com certeza a gente vai observando isso dentro do nosso consultório e cada vez mais também, né, criando esse balanço, né? A ideia do olhar caso a caso, né? Como você coloca, até que momento complementa e expande, e até que
que momento restringe e aí, no caso, problematiza. É isso, Michele, é isso. Eu estava aqui lembrando, acho que vou aproveitar os minutos para fazer um comentário clínico final de um paciente que eu atendi recentemente e que estava se queixando, né, de que a tela, né, a relação pela tela, tanto do ponto de vista social como do ponto de vista sexual, estava sendo muito conveniente para ele, mas ao mesmo tempo ele vinha sentindo os vínculos dele cada vez mais restritos. E ele chegou num consultório de um psiquiatra por conta de um transtorno depressivo. É. Será que essas coisas estão de algum jeito associadas? Né? Um paciente que lá no começo experimentou uma facilitação das relações por meio da tela, mais adiante experimentou uma exclusividade das relações por meio da tela, e lá na frente chegou com um transtorno depressivo. Né? Será que de algum modo esse transtorno psiquiátrico e essa experiência sexual e social pela tela não estão relacionados? Enfim, acho que isso se verifica mesmo, né? Bastante na clínica. Lembrei desse caso e achei que ia compartilhar com vocês. Perfeito, é isso mesmo, né? A ideia da transição. Às vezes um comportamento ele entra como algo saudável e deixa de ser em algum momento. Então, enquanto ele está saudável, talvez a gente só tenha que acolher e estar ali para observar e dividir essa reflexão com o paciente, como você traz, né, esse caso, no momento que, porventura, né, isso não mas se tornou saudável. A Mirka colocou uma pergunta. A partir de que idade é preocupante para nós profissionais orientarmos positivamente um adolescente ou não? Gabriel, você quer fazer alguma consideração antes? Bom, pela lei, né, antecipando comentários que eu provavelmente vou fazer lá muito adiante na nossa aula de bioética, pela lei a gente considera que menores de 14 anos em qualquer tipo de interação sexual não estão fazendo aquilo com liberdade, né, não estão fazendo aquilo dentro dos limites legais. Então, certamente, para menores de 14 anos, não cabe, né? Orientar, estimular algum tipo de vivência sexual, especialmente porque a gente deixa de saber quem está no outro lado, né? Lembrando que a tela se coloca como um terceiro, né? A pessoa que está para além da tela é um desconhecido em alguma medida. Então, para menores de 14 anos, acho que não cabe, né, fazer esse tipo de orientação. E para além disso, acho que caso a caso, né? Acho que cabe um pouco verificar como que a pessoa está fazendo uso da tela, como que a pessoa está fazendo uso da sua sexualidade virtual e se aquilo se exclusiviza ou se aquilo se complementa pela experiência que está existindo, né? A Michelle bem colocou no começo da fala que surgiu nos adolescentes, sexting nudes. É óbvio que os adolescentes vão fazer isso mais, né? Não que a gente não esteja aprendendo um pouquinho com isso, acho que a enquete fala um pouquinho disso, né? Mas é óbvio que os adolescentes vão fazer isso mais. Acho que na nossa posição de pessoas mais experientes, né, na clínica em relação aos adolescentes, cabe um pouquinho colocar esse outro lado, cabe no máximo convidar a reflexão, sempre lembrando dos vetos da idade pela lei e da posição de não julgamento que a gente deve assumir, né? Sempre respondendo e não respondendo, né, assertivamente. Porque a ideia é essa, né? Dependendo da idade, vamos lá, se a gente está falando ali de 16 anos, a gente está falando de um adolescente ainda, né? Então a ideia, né, não é de fato proibir, mas sim entender de que forma isso está acontecendo. Isso vem aparecendo até uma preocupação com os adolescentes, mais uma vez a gente está falando desse momento de pandemia, onde os pais estão tendo muita dificuldade de restringir tempo na tela. Porque o estudo está na tela, o adolescente está o tempo todo na tela, até as crianças estão na tela, né? Então fica aquele convite sempre, e daí eu acho que a gente vai para uma outra esfera, não só aqui falando comportamento, mas da educação em sexualidade, né? O que cabe a cada idade os pais estarem conversando com uma criança ou com um adolescente para assim, né, orientar um comportamento adequado. Bom, voltando aqui um pouquinho para o nosso chat, tem um comentário do Márcio que eu acho interessante porque me permite resgatar a própria definição do que é um transtorno parafílico, um paciente dele que tem um interesse em assistir casais fazendo sexo, não tem uma vontade de participar e se trata de uma curiosidade, né? Quer saber até que ponto temos aí normalidade ou não. Acho que a gente vai pela definição, né? Se é uma coisa preferencial, ou seja, se ele vai restringindo ou de algum modo experimentando preferencialmente a sexualidade dele ali, e se tem sofrimento,
né, se tem algum tipo de sofrimento para ele ou algum tipo de restrição mais significativa da funcionalidade dele, a gente caminha um pouco para um lado do transtorno parafílico, caso contrário, não. Né? Sempre lembrando dessa nuance de que, às vezes, esses pacientes, esses indivíduos, melhor do que pacientes, se escondem, né, um pouco atrás da tela. Legal. A Catarina comentando que já teve experiência com jovens adultas com deficiência intelectual publicando nudes, aí de novo cai no limite ético da coisa, né? Um risco muito grande. Acho que sempre vale a pena tutorar isso daí um pouco. A Catarina, ela complementa dizendo, né, como orientar pacientes com deficiência intelectual e familiares, né, sobre como estar essa sexualidade, né, com segurança e com autonomia. Catarina, é um tema que eu adoro, que é falar de educação e sexualidade dentro da deficiência intelectual. E o que a gente tem que perceber é, claro, né, qual o grau ali de condições de discernimento a gente tem. A gente pode estar falando, né, de deficiência intelectual em graus diversos, mas muitas vezes o que a gente vai observar, alguns comportamentos de sexualidade em pessoas com deficiência intelectual, ela tem muito a ver com a ausência de educação em sexualidade. Tá? Então, são exatamente pessoas que, por olharmos frente à deficiência intelectual, julgarmos que é uma pessoa assexuada, nada é falado para tais. Então, às vezes, elas também não sabem como conduzir esse comportamento. Eu acho que isso também vale a pena para a gente pensar e refletir. É muito legal isso, Michele, até porque se a orientação não vier da gente, a orientação ou não vai vir de ninguém, ou vai vir por vias tortuosas, né? Exatamente, por vias tortuosas. Então, é muito, né, Catarina, o grande ponto é esse, né? Qual o grau de compreensão. E aí falar literalmente de educação em sexualidade, porque a gente vai ver que os comportamentos, e isso é estatístico, tá? Tem estudos que trazem que as pessoas com deficiência intelectual recebem significativamente menos educação em sexualidade do que as outras pessoas da mesma faixa etária. Bem, muito legal. Achei legal que a gente teve esse tempinho para interagir no bate-papo, porque confirma, Michele, a nossa hipótese de que isso serviria mais como um convite à reflexão do que a gente estaria Com respondendo de modo certeza. assertivo para o sim ou para o não, né, a nossa pergunta. Muito legal. E a Fernanda coloca só um comentário, né, que tem sido uma prática das relações extraconjugais também. Aí eu acho que também entra uma outra reflexão, né, Fernanda, que os casais têm trazido para dentro do consultório, né, o que que é extraconjugal ou não. A gente está falando da virtualidade, se caracteriza como algo extraconjugal, como algo não acordado do casal ou não. Aí eu acho que a gente entra numa esfera que é muito interessante quando a gente fala da pia do casal. Né, a terapia sexual voltada para um casal, o quanto às vezes casais dentro de uma relação monogâmica não conversam sobre o funcionamento dessa relação. E aí as brechas para entender o extraconjugal se tornam muito maiores, né? Então também acho que vale a reflexão para o casal abrir um pouco do diálogo, mesmo dentro de uma relação monogâmica, quais são as nossas regras. Consensual para a gente. Para dar um fecho nisso, né, a gente discutindo extraconjugalidade e virtualidade, a gente só pode estar tá falando de um fenômeno social super contemporâneo. Então, Exatamente. não tinha outro dia, né, para a gente falar a esse respeito. Exatamente. É isso mesmo, perfeito. Vamos lá, tem uma pergunta final da professora Carmita. Obrigado, viu, professora, por interagir com a gente aqui no chat. É sempre um prazer receber as tuas colocações. Há parafilias que sempre são transtornos parafílicos porque, por definição, não permitem consenso? Essa é uma excelente questão que a gente pode, acho que, discutir sob dois vieses, né? Um que é o teórico. Do ponto de vista teórico, existem, né, parafilias. Todas as parafilias podem ou não ter a sua vertente em transtorno parafílico. Agora, em algumas delas, esse é um limite virtual. O que eu quero dizer com isso, né? Não descola um do outro. Talvez o maior exemplo disso seja a pedofilia, né? No caso da pedofilia, existe pedofilia sem transtorno pedofílico? A pergunta que fica, né? Por que motivo? De duas uma: ou o indivíduo está praticando aquilo e está fazendo sofrer necessariamente, ou porque ele está abusando, ou porque ele está consumindo pornografia infantil, que já se configura um crime necessariamente, ou porque ele está guardando aquilo para ele e ele mesmo está sofrendo muito. Então, de algum modo, pela teoria, existe pedofilia sem transtorno pedofílico, mas pela clínica, difícil. Legal, legal. Obrigado pela pergunta, viu, professora, porque ela ficou como um convite a coisas que a gente vai falar
no transcorrer da passarela, né? Nas próximas etapas. Nossos próximos encontros de passarela. Muito legal. Cenas dos próximos capítulos. Acho que é isso, né? Acho que é isso. Exatamente. A gente fica agora no horário, né? Acho que a gente aproveitou bem o nosso tempo. Esse duo final de perguntas e respostas acho que casou muito bem, né, com a proposta da atividade toda. Por fim, agradecer demais a presença de todos vocês, espero que tenha dado para refletir um pouquinho a respeito do tema, para aqueles que sentem vontade, que tenha sido um convite a praticar sexting e nudes, né, e para aqueles que estavam um pouco na dúvida se isso pode ou não pode, acho que a pergunta está respondida, né. É isso. Eu passo a palavra de novo para o Coutinho. Acho que o Coutinho quer trazer algumas palavras finais aqui para todos vocês, mas nos despedimos e convidamos a participar dos eventos de todos os próximos departamentos e também dos nossos que vão vir mais à frente. Um grande abraço, viu, gente? Uma boa noite. Muito obrigada, viu, gente, pela presença de todos vocês. Coutinho, para encerrar nossa noite. Boa noite a todos, parabéns Michele e Gabriel, mais uma vez uma apresentação maravilhosa, de altíssimo nível, um tema realmente contemporâneo, a gente tem que trabalhar com isso no nosso dia a dia. Então, volto a lembrar a vocês que a Passarela é o nosso último evento aberto. A partir da Passarela, apenas os membros, os sócios da ABENS é que vão ter acesso a esse conteúdo, que é riquíssimo. A inscrição é extremamente fácil, é direção abens, direção sem ser cedilha e sem tio, direçãoabens@gmail.com. E na próxima semana, nós vamos ter o departamento de DAEM e endocrinopatias, trazendo um tema muito interessante, que é o risco médico no hipogonadismo não tratado. A diabetes mellitus, o risco cardiovascular, a osteoporose e o câncer de próstata. Ele vai ter tanto a visão dos endocrinologistas quanto dos urologistas. Então, aguardamos todos no próximo evento. Não esqueçam de divulgar nas suas redes sociais. Essa associação está renascendo, é uma fênix, e ela precisa realmente do apoio de todos. E finalizando mais uma vez, Michele, você é incrível, você tem um fã aqui no Rio de Janeiro, tá? Você é obrigada, Coutinho. Obrigada, obrigada mesmo, querido. Um beijo. Mônica, minha esposa, falou: são dois aqui. Ah, Moniquita, linda. Também sou fã. Um abraço a todos e tudo de bom. Abraço. Eu queria uma última notícia. Eu queria pedir a todos uma corrente de oração e de fé para um grande amigo nosso, um membro da ABENS, o nosso urologista Ariel Scafuri, que venha pelo menos mais de um mês lutando com todas as forças com essa doença maldita. Eu peço a todos que mantenham isso, é um grande colega e ele com certeza vai sair dessa, mas toda a força, todo apoio de todos nós, isso é importante. Forte abraço a todos.